Salve, galera! Alguém conhece? Honda 1979. Mata cachorro, só a galera dos anos 80 que eu ouvi falar. Motor varietado. Ela tá com poeira, mas tá toda inteira. Acredito que se botar uma gasolina dela aqui que ela já pega. O sistema dela é 125. Se a galera puxar esse modelo esse ano, vai ver aí no Google, vai achar essa mesma cor, vermelha, e vai achar aqui atrás o Pelé, que fazia propaganda quando era todo no Brasil, né? Tanquezinho redondo, aí essas carenagemzinhas laterais, aí depois, mais pra frente, veio a Today, para depois a Titan.